Momentos más con Chesumares de Los Perdidos, parte 9, número 1, quando estava nascendo a Eru Yoga e Elson Min se quedou a modo oruguita. Uou, uou, uou! Então... Chora, baby, chora, baby. Palcomci를 옆으로 열어내시고, 자, 복부 힘 들어가요. 천천히 상체 아래로 숙이면서 고개 아래로 툭. 팔꿈치 잘 걸려있어. 예. Número 2. Quando tinham que bailar com a Yen em suas espaldas e Jan se rompeu a toda sua madre. Número 3. Quando um random lhe pôs um comentário ontem, o Vilar Fashan e este reaccionou de maneira chã. Can you pin me up against the wall? What? say please?